Pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje vou ensinar vocês a como que eu faço uma tortinha, mais conhecida também como empadinha de queijo, pessoal. Eu sempre faço essa empadinha aqui em casa e a gente gosta bastante. Então eu pensei por que não ensinar para vocês no canal essa receitinha. Espero muito que vocês gostem da receitinha econômica você pode fazer até para suas vendas. Então vem comigo. Bom, pessoal, no refratário eu coloquei uma xícara de farinha de trigo, medida de 240, tem a minha xícara, uma gema de ovo e uma colher de sopa de margarina. A gente vai mexer até ficar uma massa que começa a descolar das mãos. Ficou uma massa assim, olha, pessoal, bem amanteigada, você começa a solvar até ela ficar uma massa bem boa mesmo, né, uma massa bem solvadinha. Então, a textura vai pegar apenas com esses três ingredientes. Se faltar, fica muito seca, você pode colocar um pouquinho de margarina até chegar na textura correta. E esse é o ponto da massa. Vou utilizar aqui forminhas de tortinhas, empadinhas, né? Como você queira chamar. Forminhas de alumínio. Então, agora a gente vai pegar aqui um pouquinho da nossa massa. E vai estar tá colocando aqui dentro dessa nossa forminha de alumínio. Apertando a massa ali por toda a forminha, por toda a lateral. É como se você estivesse fazendo uma empadinha, tá, pessoal? Eu chamo de tortinha. É, parece muito com a massa da empadinha, tá, pessoal? Porque eu conheço mesmo como empadinha. Só que pra mim é uma tortinha de queijo. Então, agora a gente vai tirar toda a rebarba para ficar bem certinho também no resultado final. E assim a gente vai fazer com todas. E é bem simples, tá pessoal? O legal é que não precisa você estar tá untando as forminhas, que depois que assar, ela vai desgrudar bem fácil mesmo ali da forminha. Porque como essa massa é manteigada, ela solta super fácil. Ficando assim, a gente vai fazer assim agora com todos. Prontinho, pessoal, já fiz isso com todos. Aqui nesse prato eu tenho duas colheres de sopa de maionese e. Aproximadamente 100 gramas de mussarela picadinha. Eu misturo esses dois. Adiciono uma pitadinha de orégano e uma pitadinha de salsa. Salsinha, né? Conhecida como salsinha. Porque dá todo um sabor, né? Pra essa nossa tortinha, né? Ou empadinha de queijo. Então eu coloquei aqui e agora é só a gente misturar. Só isso vai pro recheio, pessoal. Pensa num recheio saboroso, delicioso e super prático para você estar tá fazendo aí. Então agora a gente vai pegar esse nosso recheio e vai estar tá enchendo aqui todas as nossas empadinhas ou tortinhas. Coloca uma quantidade, pessoal, que não fique transbordando também, porque depois que for pro forno, esse recheio vai subir para cima. Então coloca uma quantidade e deixa um espacinho também, né, para não ficar transbordando. Então agora a gente vai encher todas aqui, vou deixar aproximadamente 20 minutinhos no forno até dourar. Tanto o recheio quanto a casquinha. Então, assim que a eu venho aqui com o resultado com vocês. Bom, pessoal, olha como que ficou lindas, né? Soltou super fácil da forminha, ficou 20 minutos no forno. E olha como que ficou maravilhosa essa tortinha nossa. Então, faça aí para suas vendas, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso. Agora eu vim aqui experimentar com vocês. Não poderia deixar de vir experimentar, né? Porque eu amo essa tortinha empadinha. Super saborosa. As minhas ficaram aqui, assim, olha e agora eu vou partir com vocês aqui para vocês verem o que vocês acham e olha como que fica por dentro pessoal maravilhosa sou até suspeita para falar porque eu sempre faço aqui nos finais de semana para mim e para meu esposo então é maravilhosa então olha como que fica esse queijo e esse recheio por dentro a casquinha fica super crocante e fica bem molinho bem cremoso por dentro espero muito que vocês tenham gostado beijos no coração fique com Deus e até o próximo vídeo <music>